E aí, tá querendo mudar a classificação de idade do seu perfil do Disney Plus? Então veja como você vai estar fazendo isso nesse vídeo. Mas antes de eu mostrar pra vocês, eu queria estar pedindo pra vocês deixar aquele like aí no vídeo, pois isso me ajuda muito. Bom, e pra gente poder fazer isso, a primeira coisa que a gente vai fazer é vir no perfil. Agora aqui nós vamos fazer o seguinte, vamos vir aqui em editar perfis. E agora aqui em editar perfis, como eu só tenho um perfil, eu só vou mudar a classificação indicativa desse perfil. Então eu vou clicar em cima dele. Agora aqui pra mim mudar a classificação indicativa desse perfil, eu vou fazer o seguinte, vou descer lá embaixo, até encontrar essa opção aqui, controle parental, e daí embaixo vai ter classificação indicativa. Daí basta eu clicar aqui em cima, daí agora aqui, como a gente vai fazer uma alteração na conta, ele vai pedir pra você estar fornecendo a senha aqui da sua conta do Disney Plus. Então eu vou estar colocando a minha aqui, colocando a senha, eu vou clicar em confirmar. Daí agora aqui em classificação indicativa, esse meu perfil aqui tava livre, mas eu posso estar deixando ele no livre se eu quisesse. Posso botar ele pra 10 anos, 12 anos, 14 anos, 16 anos e 18 anos. Quanto maior o número aqui, maior acesso você vai ter ao catálogo do Disney Plus. Mas se esse perfil aqui fosse para uma criança, eu recomendaria deixar para 12 anos para baixo, dependendo da idade da criança. Mas no meu caso aqui, eu vou botar 18 anos. Selecionada a classificação indicativa que eu quero, eu vou clicar aqui em salvar. E automaticamente aqui, ele mudou a minha classificação indicativa que estava livre para 18 anos. Agora eu vou clicar aqui em pronto, novamente em pronto. Vou estar acessando o meu perfil aqui e agora eu tenho acesso completo ao catálogo do Disney Plus. Bom, esse aí era o vídeo que eu queria trazer aqui pra vocês de como alterar a classificação indicativa do seu perfil do Disney Plus. Se esse vídeo aqui conseguiu ajudar vocês, eu peço pra você estar deixando aquele like aí no vídeo, pois isso me ajuda muito e não custa nada. E se vocês quiserem me agradecer, vocês podem estar deixando um comentário aí no vídeo com alguma dúvida ou alguma sugestão. E lógico, se vocês quiserem receber mais tutoriais e dicas como essa aqui, se inscreva aqui no canal. Nos vemos no meu próximo vídeo.